nos últimos dias dificilmente escapou do debate gerado pela condenação do apresentador Danilo Gentili há mais de seis meses de semi-aberto por injúria contra a deputada federal Maria do Rosário. Primeiro Gentili fez uma série de tweets que ofenderam a deputada. Maria do Rosário então mandou uma notificação para ele tirar do ar os posts. Até aí não tinha rolado processo ainda. Mas Danilo foi lá fez um vídeo rasgando a notificação, esfregando nas partes íntimas, pondo de volta no envelope e mandando a deputada enfiar o documento entre suas nádegas. E daí rolou o processo que terminou nessa Condenação. Como é regra, agora todo mundo quis dar uma opinião sobre o assunto e o ponto era bem esse: assim, por mais ofensiva que seja, a fala de um humorista sobre um político não é no fundo uma opinião e ela não deveria ser protegida pela liberdade de expressão. Por outro lado, nosso código penal prevê alguns crimes de expressão, incluindo calúnia, difamação e a tal da injúria. Se está na lei é crime. Não tem que condenar? Para ajudar a gente a navegar aqui no júri de case, trouxemos um jurista especializado na área. Ricardo Breider, está aqui, uma salva de palmas, Muito obrigado por ter vindo, seu Ricardo. Pelo convite. muito bom. Primeiro, já quero que você explique a gente, assim, rapidamente, o que é injúria, o pessoal entender, e se nesse caso teve a tal da injúria. Bom, injúria é todo ato que ofende a dignidade de uma pessoa, um decoro de uma pessoa. E quando ela se sente ofendida, ela pode recorrer tanto à esfera criminal quanto à esfera civil para ver a reparação do ato ilícito contra ela praticado. Que muita gente boa imagina que a liberdade de expressão é um direito absoluto, que ele está acima de qualquer outro direito. Quando a verdade não existe um direito absoluto. A gente tem que mitigar. A gente tem que equilibrar a liberdade de expressão junto com outros direitos que foram conquistados na nossa Constituição, como é a dignidade da pessoa humana, a honra, a imagem. Então, toda vez que alguém, exercendo a sua liberdade de expressão, ultrapassar uh, o limite do aceitável, do tolerável e partir para uma agressão. É, um apequenamento da outra pessoa, é, é colocando em dúvida a sua reputação, a sua dignidade, é, aí sim a gente tem uma violação. mas mas não é subjetivo assim o que, que é, é uma agressão, uma honra, a honra o que que é da... Da... absolutamente subjetivo e aí vem a dificuldade é, de se saber quando houve é, é, um excesso e quando não há um excesso, porque isso vai partir da, da, da sensibilidade de cada um e até mesmo do judiciário. Eu costumo dizer, mal comparando, que essa situação se assemelha muito às paixões do futebol. O time que viu uma entrada violenta é, de um lado, o time que está perdendo acha que tem tá entrada violenta, o outro acha que não teve entrada violenta, o juiz vai ter uma interpretação, o bandeirinha vai ter outra e agora o VAR Mas... <laughs> ainda vai ter uma quinta. né? Se eu não Racismo. Posso. Com, com toda a, a, a quebra de decoro, eu não posso mandar você se fuder? Pode, posso. Pode mandar, sentir... fuder, você pode falar. Mas se eu me sentir ofendido, se isso não foi dentro de uma partida de futebol, que aí eu não ia ligar, ou dentro de uma discussão nossa de bar, onde eu não iria ligar. Mas se isso se dá dentro de uma relação onde se é, espera que as pessoas tenham urbanidade, uma educação, como é um, um dentro do, né, mandar me fuder dentro do meu casamento. <laughs> dentro do meu trabalho. Não exatamente. Onde a gente tem urbanidade. Para isso. Prossiga. E nem que você não tenha que se mandar se fuder. Mas eu, eu posso ser preso. preso você se fuder. Eu posso não, ser preso. Aí é, já, é, já é excessivo, né? Isso aí não. Isso vai acabar é, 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 numa ação civil e no máximo você pagando uma indenização. Mas, por dano moral. Mas que bom que você falou em excessivo. Você acha que a, que a, que a, que a condenação não? Que a? A sentença. A, a sentença. Muito obrigado, Francisco. Foi excessiva? A sentença, eu tive a oportunidade de lê-la hoje, é, são 118 páginas, é uma Deus sentença Deus. muito bem fundamentada, eu vim lendo. É, você vê que o juiz vai abordando cada ponto, ponto a, a juíza, ponto caso, né? é, Exatamente, o vai abordando ponto a ponto é, o grau de reprovabilidade, é, o, é, o nível de conhecimento e educação das partes envolvidas, a, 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 divulgação e publicidade que teve nos meios de comunicação, ou seja... O... Tudo isso conta, o fato de ele ter muitos seguidores, essas coisas conta conta, tá sim, Mas sim. teria que contar? Porque você não está analisando só... A Deixa eu mesmo... ah, excessiva, vai. Olha, eu vou falar que foi a primeira vez que eu vi uma condenação desse tamanho envolvendo pessoas públicas, mas o juiz, ele leva o cidadão comum, ou alguém que é graduado, alguém que é do meio do direito, a entender o porquê que ele levou aquela, aquela decisão. Por quê? Porque ele entendeu que é, a forma com que o humorista se referiu a uma parlamentar excedeu o admissível numa sociedade onde se preza pela, Mas, pelo tratamento cordial, e é, cortês. Porque ela é parlamentar ou porque ela é um ser humano? Não, qualquer ser humano. Eu acho grave o, o, o vídeo... Ele recebeu uma notificação e esfregar a notificação nas, na, no, no genital tem aí além, além o, o Wilson Gomes que é um cientista ele não é um cientista político ele é um pensador que eu gosto muito ele fez uma observação interessante aliás assim de tem uma dimensão de machismo de sexismo impressionante nesse ato né assim uma, uma, uma troca de ofensas com a Maria do Rosário antes ou pelo menos ele ofendendo ela eu não, eu não me lembro da thread exatamente assim das... Mas enfim. O que é interessante só é só que... só terminar ah, a E aí e, e ele recebe uma notificação, é, pedido, Extrajudicial, solicita... né? Este é judicial só porque ainda não tinha entrado. Mas é, uma, uma a Notificação gente... da justiça. Tem três uma, uma tweets aqui Quer que eu leio é isso. A notificação Quero. veio do próprio eh, Congresso. Le, eu, do, do Congresso. Do Congresso. Tem três tweets aqui a gente surgiu que estão na lista que a Maria do Rosário pediu para o Danilo apagar. Porque também o Danilo alega isso. Ele falou: eu estou sofrendo ali uma espécie de censura. Porque eu dei minha opinião, falei, brinquei no Twitter, ri, fiz piada, e ela está pedindo para eu apagar aquilo. Então ele Esse diz. Isso é um ponto determinante na sentença. A sentença fala muito desse fato. Que? De que? Desse fato de que, ao ser pedido. Porque o costume é o seguinte: quando você se excede e ofende alguém, ou faz uma piada que você não imaginou que ofenderia, mas a pessoa acaba ofendida, ela vai te ligar e pedir: olha, se retrata, por favor. Ou apaga aquele post. E foi isso que aconteceu. Ele recebeu uma notificação da Procuradoria da Câmara, né, do Congresso Nacional. E ao receber essa notificação, ele não se retratou. E o juiz, então, entendeu que ali, então, com aquele ato de não se retratar, tinha afastado o ânimo jocande, sem latim, direito, que é o ânimo de fazer é, piada, troça, humor, pilhéria, e passou a ter o ânimo injuriante. Olha, eu não vou tirar porque o meu objetivo é realmente E o modo como ele fez ofender. É Você, numa situação com uma mulher, e que envolve uma questão de gênero, como tudo que envolve a Maria do Rosário e esses homens da direita, tem sempre uma dimensão de gênero envolvida. Ele pegar a notificação, esfregar no pau, tem uma coisa de um machismo que é, que é tão abjeto, cara. É uma espécie de demarcação de território sexista. Olha o que, que eu faço com a sua crítica do seu lugar de gênero. Eu pego, esfrego no meu pau e devolvo. É uma coisa aviltante. Mas, ao menos, o que é aviltante, eu acho, que, <laughs> acho que ninguém muito isso. discordou. Um pouco. A questão foi mais outra, assim. É mais de... E isso leva a pessoa isso. à prisão. Eu vou ler um, alguns dos tweets aqui que, que, que a Maria do Rosário tinha se incomodado. Ela coloca aqui, quando alguém cuspir é em você... É sobre o João Willis ter cuspido no Bolsonaro, né? Eu não lembro se foi o do é. José de Zé de Abreu cuspindo no é. casal, que foi. O Danilo responde disse, quando alguém cuspir em você, devolva com um soco, que a Maria do Rosário aprova. Cuspir nela quando ela o chamar de estuprador também. Aí o outro. Aí ela chama o cara de estuprador, toma um empurrão e dá chilique. Falsa e cínica pra caralho. Já já a Maria do Rosário aparece na rádio falando que cuspir na cara de uma mulher do Nordeste é sinal de respeito. Nojenta pra caralho. Esses foram alguns dos suítes que ela pediu pra ele apagar. Mas a, a determinação do juiz foi em relação ao vídeo, né? O não, vídeo ele, é que... ele analisou, ele analisou o contexto, o contexto todo. todo e em audiência, é, tem lá, enfim, eu estou relatando o que está na, na sentença. Né? <coughs> ele foi indagado em audiência. É, o senhor se referiu a ela como é, nojenta, puta. Tal. Olha, sim, mas eu acho que isso não seria uma ofensa porque... É, inclusive, eu sou a favor da, da legalização dessa profissão de puta e ela deveria defender também. Ou seja, e o juiz achou que isso teria sido um cinismo dele é, é, em relação, porque Sim. ali ela foi chamada, é, o juiz entendeu como de uma forma pejorativa. pejorativa. É. E ali a, a, o que gerou muita confusão e foi a condenação foi, à cadeia. Foi a condenação à cadeia. Isso que foi uma coisa que todo mundo falou: se todo mundo que xingou o Bolsonaro ou o Lula. For preso, bom, país tem vai ter 200 milhões de presos já já. É. Uhum. É, que essa essa grande pena de prisão para um cara, tudo bem, ele xingou ela, pode até ter ofendido, aí as pessoas começam a cair para um outro lugar. Mas essa pena de prisão é que você é se criminal as pessoas, não, ser sim. criminal. Isso é que deixou as pessoas assim, pô, peraí, uma coisa é falar assim, Danilo ofendeu ela, vai pagar 200 mil. É. Eu acho que geraria menos confusão, menos uhum. é, pessoas falando que absurdo é esse, uhum. do que assim, não, você vai preso porque você xingou ela. Porque parece uma coisa assim, pô. Eu xinguei ela, eu vou preso? Que loucura, o que está acontecendo? Você é a favor disso, Ricardo, da, da, do crime de prisão? Para violações. A Olha, é, eu vou dizer uma coisa: é, a, eu não sou a favor nunca de, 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 prisão. de prisão. Eu acho que é, também é horrível a gente aplaudir a prisão uhum. de alguém, por mais que você não goste da pessoa. É, eu acho que a gente tem que sempre é, optar pela civilidade, né, sempre pelo respeito. É, mas a, a sociedade está num momento é, difícil é, para todo mundo. Exemplo, nós, homens, né, de 20 anos para cá, mudamos a nossa posição dentro dos casamentos a nossa forma de pedir de se alimentar, pedir comida agora é pela internet, nossa forma de se locomover, de namorar, você tem o Tinder, você tem tudo eu, eu, eu mudou. Não. <laughs> não, é porque ele falou você tem... e, e, e essa questão do politicamente correto, é, é, ela anda de mãos dadas com bullying, né? e, e, e se por um lado é positivo que a sociedade é, está presenteando as diversas minorias que até bem pouco tempo atrás eram é, é, desprivilegiadas, os negros, gays, nordestinos, deficientes, por outro lado e eu não queria estar na pele dos comediantes, você tem que ter todo um cuidado, porque a sociedade mudou e a forma de fazer piada também mudou. Mas né? isso aí é... eu acho que é consenso aqui, a questão é a questão criminal, não porque seria melhor cara. manter na esfera civil? Eu acho que sim, eu acho que inclusive, é, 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 eu, que eu saiba, a maioria dos casos é, que chegam ao é, é, juiz criminal, para não ter essa... Essa fúria punitiva, eles começam a falar: olha, eu não vou analisar isso aqui, eu vou remeter para a área civil. Porque eu senti as pessoas. Eu, eu me manifestei na internet, cometi essa, esse, esse <laughs> eu te Falei tanto. E, e fui e, e, em defesa, inclusive, apanhei em, é, de quem defende o Danilo, apanhei de quem odeia o Danilo, eu apanhei de todo mundo. É, porque quem apoio o Danilo, acha que eu tinha que ter apoiado incondicionalmente, independente do que ele falou porque eu falo a piada eu acho uma piada um equívoco, eu acho é, ela é infantil, eu acho ruim, mas eu acho que ele não pode ser preso por ter mandado a pessoa enfianada no, no, no cu é, um, e quem não gosta do Danilo e aí foi que eu senti uma coisa interessante porque a mesma irracionalidade que a gente acusa a direita de ter os defensores do Bolsonaro, eu vi a esquerda começar a ter, falando pra mim, não, mas ele foi racista num caso, então ele precisa ir pra cadeia eu falei, mas, mas peraí, então você quer que ele vá pra cadeia por uma coisa que não é a coisa que você tá querendo. Não. Começou as pessoas. Uma a... coisa é uma coisa, outra, outra coisa é uma coisa, coisa. coisa. Você acha que ele é racista e foi racista? Então, vamos lá e. Então vamos fazer. Esse é um outro, outro julgamento. Mas eu senti uma, uma pressão, uma força dos dois lados violenta. E, inclusive da esquerda, que prega tanto que. Ah, é comunista, é ladrão, é que é a lei Rouanet é má. Como fala-se muito da esquerda, a esquerda falou muito da direita. Começou, tá passando pano para ele que é machista. E... Mas é porque são duas coisas diferentes. Ninguém está dizendo que o Danilo não foi machista ou foi. Mas a, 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 não é crime. O, ambiente, o próprio ambiente da rede social também propicia... Que se ataque sim. de uma maneira muito mais cruel e muito mais agressiva. É, é importante lembrar que o, que você o Danilo conhece. é um protagonista da deterioração do espaço público brasileiro. Sim, eu com certeza. Que, sim. Como assim? É um, eu, não, eu não gosto da figura pública do Danilo, assim, porque eu acho, eu acho que ele, ele. O que o Ricardo está falando, assim, acho que mais do que nunca o Brasil precisaria hum. reconstruir a civilidade do seu debate público. Civilidade não é meramente um floreio retórico, data vênia, senhores, senhora, não é reconhecer a legitimidade do outro como adversário, estudar os argumentos do outro honestamente. O mundo é muito mais complexo. Esse problema que a gente está discutindo aqui, por exemplo, a complexidade dele. Lógico. Existem ah. argumentos pertinentes para um lado, para o outro. Mas o próprio o... Ricardo conversando com ele antes do programa, ele já, ele já esteve, já defendeu os dois lados já defendeu ofensores e ofendidos na liberdade de expressão. Mas quando o Danilo, o, por que, que o Danilo alega que fez essas, essa piada dele no vídeo assim dessa forma agressiva? Porque ele foi houve uma tentativa ela de se calado, protegendo da censura para se proteger da censura. Ele falou: "A mulher falou para mim, tira os seus Twitter do ar". Ele falou, eu "Não vou me calar. Eu não eu, não, eu não fiz nada de criminoso, eu tô fazendo umas piadas. Se, se você ficou ofendido com a minha piada, eu não posso tirar ela". Se ele tivesse você tá querendo me calar. se ele tivesse falado isso como você está falando, com argumentos, Seria perfeitamente pertinente. Não é. foi o que ele fez. Ele pegou uma notificação, esfregou no pau e mandou para de volta. Não, e teve a gravante, e mandou e... ela enfiar na, na bunda dela a notificação é um... e cheirar o, o saco dele. Que espaço <laughs> público você espera? Para qual espaço público você está contribuindo quando você age assim? Então, depois, eu acho que não pode reclamar quando o adversário lida com e... igual nível de infantilidade e de não reconhecimento da pertinência dos seus próprios... Mas amigos. aí Esse cara é interior, tudo por baixo. Mas aí, mas aí, rebaixa o espaço público. É, mas eu acho que o que ele está reclamando é que ele está lutando contra a liberdade... A favor da liberdade de expressão, é, ele tomou uma sentença de cadeia, e Isso. não uma multa, Sim, uma... Nossa, eu sou contra. E, e, e eu, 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 eu sou... acho também que, de alguma forma, é, assim, se, se ele não falou... Acusou ela de eu sou eu falando de, de, de lei, eu nem sei... Se, se faz sentido, mas se ele não acusou ela de nada que ela não tenha feito injustamente. Se ela, se ele, não, se ele ofendeu ela, não é uma questão de botar o cara na cadeia. Eu acho que é uma questão de. Talvez por ela ser quem é, é isso tenha andado muito mais rápido. Todo dia a gente acha que E ele nada, também. Eu ela, vê, ela, ele também, Ele é um formador de opinião. É, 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 é muito arriscado. A gente... ele, tem, ele, tem, ele tem audiência de uma televisão porque, pequena, né? 15 milhões de seguidores. Porque o que a gente não quer é que esses tipos de conduta passam a ser naturais e aí uma pessoa na rua está passando, ou sua puta, ou seu viado, ou seu negro, porque aí é vira barbárie. Essa conversa não terminou, não, minha gente. Comentando aqui embaixo você também entra no papo. Curtindo, compartilhando você chama mais gente para essa conversa. Semana que vem, você que é inscrito no canal já sabe, né? Ele avisa quando um vídeo novo vai estar no ar. Você quer também? Então se inscreve aqui e ativa a notificação que a gente avisa para você.